São pessoas tão capazes e inteligentes quanto qualquer um de nós. Quem tem síndrome de Down prova a cada dia suas inúmeras capacidades. Florença toca violino há 22 anos e com bastante desenvoltura. Eu aprendi violino quando tinha 9 anos e foi e muito esforço e dedicação para poder mostrar para que eu sei fazer uma atividade boa, que eu gosto muito de música. O Vinícius escreveu um livro chamado Nunca Deixe de Sonhar. Eu quis escrever uma história, e é a história do relato de uma experiência de vida. Já o Daniel criou o canal Down News, onde usa as redes sociais para discutir questões que considera importantes. Eu quis fazer uma coisa grande, algo que chame a atenção das pessoas, mostrando para elas que os Downs não são uma doença, mas que são pessoas importantes, que sofrem com preconceito, e esse canal é para quebrar as barreiras do preconceito. Todas essas pessoas são exemplos de vida e estão participando como palestrantes de um congresso que discute a questão da síndrome de Down. São cerca de 3 mil participantes entre especialistas, integrantes da comunidade Down e seus familiares. Você vê que a família vem de fato, traz os filhos, traz outras pessoas que não é do núcleo familiar apenas e faz a maior festa num evento como esse. Um dos temas de maior destaque é a prática inclusiva como forma de conquistar a desejada cidadania em uma sociedade que pouco entende a questão Down. Estão sendo discutidas as últimas pesquisas e avanços científicos nessa área, tudo voltado para a valorização do público Down em meio a uma enorme variedade de temas e atividades. A gente tem que mostrar que eles podem ser protagonistas das suas próprias vidas.